Essa, embora de Space Nordeste, Space Blues, na verdade. Vamos na 1, vamos ver se o espaço é bom, a reclinação é boa, vamos ver tudo aqui. Só não sei se tem que mudar a rapidez. Bom, o espaço é esse. Gravando solar, olha, tem que pegar a câmera mesmo. A reclinação. O simulator tá que bom, parece que tem um pouco mais espaço lá embaixo. O carro todo semileito, quer dizer, todo leito, né? Apesar de classificado como semileito pela NTT. Engraçado que aqui na frente começa no 25, no lado direito. Bebida logo no fundo. Bom, todos têm colchões individuais. Então 35 em cima, né? Aquela numeração diferente. Vamos ver se imagina a temperatura. Escadão, medo. Mas é isso aí, até que passou realmente, Space Plus, não me já falaram. Acho que não atrapalha não. Lá embaixo que atrapalha, mas aqui em cima é tranquilo. Então é isso aí, não vou gravar muito não, porque o vidro é fumê, de noite é meio complicado. Interessante. É, tô achando que a comparação aqui é o mesmo que eu viajei, né? Que sobra pouco espaço ali pra perna, né? Mas em comparação até que tem um pouquinho de centímetro a mais, né? Vou ver se eu mostro um vídeo aqui que eu fiz comparando aqui, beleza? Essa parte da poltrona aqui é realmente diferente. Vocês vão ver no outro vídeo lá, beleza? Isso aqui, ó. Tomara que não venda, né? É. Espaço bom, rapaz. Tem que voltar dos carros aí, atrás de todo mundo, certo? Então vamos colaborar nessa parte. Outra coisa, banheiro no piso inferior lá embaixo, água mineral no final do motorista, nosso corredor. Tem um interfone aqui, se só aperta aqui, ele vai acionar pra mim lá caso alguém esteja passando mal, certo? Nesse caso, você pode chamar eu, que a gente chama os órgãos competentes. Beleza, pessoal? Lembrando também que o carro é 2020, carro novo, com conforto para vocês, tá bom? Em nome da SPS Nordeste, desejo a todos uma excelente viagem e nossa viagem vai dar início agora, já está na hora, tá bom? Obrigado. Valeu, obrigado. Obrigada. É, motorista, gente boa, todas as informações. Show de bola, vamos ver, né? Como vai ser a viagem em si. Vou gravar no celular com a minha boca, mas tá valendo, né? É só um drops aí pra saber como que é viajar. Nessa nova linha, né? Espaço pra me descer. Vou sambar aqui. Não tanto espaço que tem. Vamos saindo agora pontualmente. Vamos ver se é expresso, realmente é expresso. Igual o expresso que eu andei. A gente faz doce para banhar com brilho. Sem suporte aqui, então não repara isso, eu gravo na mão.
Copos, carregador USB. Realmente bastante espaço, né? E um trânsito de leve também. É, a primeira parada é aqui de 20 minutos, no máximo 20 minutos. Nessa que eu resto, acho que é umas 8, 8 não, 9, 9, 10. Um paradouro 10 aqui. Mas tem reforma aqui, ó. Vou dar uma corridinha aqui. Vamos atrasar o motorista. Tem aqui o buscar da. No Catur, né? Eu vejo lá que a gente pegou em Florianópolis e saiu na outra ali, mas de fato não dá pra gravar celular não. Já tem reforma aqui, fazendo o teto. Catarinense aqui, na onde? Florianópolis, Arafaz do Iguaçu. O destão ali. Thank you.
poder sair. Thank you.
714. Chegando agora em Estrucão. Quanto balança, hein? Querendo desfocar. Mas é isso aí, pessoal. Chegamos ao fim de mais uma viagem. Graças a Deus, tudo na paz. E se tratando de Expresso Nordeste, conforto garantido. Ao menos, quem vai na frente. Wi-Fi ok, ar-condicionado ok, reclinação show. Da minha parte, não tive o que reclamar. Obrigado pela companhia. Deixe seu like, comente, compartilhe. E se você é novo por aqui, inscreva-se e seja muito bem-vindo. Valeu e até o próximo vídeo.